galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, você tá de boa, Nani? Eu tô de boa, e você? Galera, hoje a gente tá muito de boa. Por quê? Moleque, o negócio é o seguinte. A Lannis arrumou um namorado. Faz um ano que a Lannis tá namorando, galera. E o namorado dela, o Anderson, ele acabou de dar uma saidinha. O que que ele foi fazer? Ele foi comprar bebida, né? Ele tá louco pra tomar um uísque aqui em Londrina, galera. Que o moleque tá, sabe, os nervos dele tá saindo da pele, assim. Você tá com ele lá em São Paulo? Deixou ele beber? Mano, ele é louco, cara, assim. Ele tá agoniado pra tomar uma. E ele acabou de ir lá na distribuidora pra pegar e comprar um gole. E foi aí que eu tive a seguinte ideia. Eu falei, Lannis, a gente já trollou os outros junto, eu já trollei ela, ela já me trollou. Só que a gente não fez uma trollagem juntos com o namorado dela, né? Porque eu tenho certeza que ele deve ser meio, tipo, ciumento, assim, sabe? Ele não transparece, mas de certa forma ele transparece, sabe? E ele sabe também que, acho que 2 ou 3 anos atrás, a Lannis vinha pra cá, pra Londrina, pra gravar, e ela passava muitos dias aqui em casa, sabe? Sim. Não nessa casa, na outra, mas ele sabe disso. Eu tenho certeza que às vezes ele deve ficar meio que pensando, né? Você já ficou com o Mike? Coisa assim, sabe? E hoje, galera, eu propus pra Lannis pra gente fazer uma trollagem com ele. Uma trollagem que ele nem espera, sabe? Você explica ou explico? Eu vou explicar. Deus, vai, explica você que eu tô nervosa. Eu vou explicar. Já. Já deixa o like aí, porque, mano, essa trollagem eu tenho certeza que vai ficar muito bravo mesmo. Os dois estão no quarto de visita que tem aqui da casa, né? E lá tem uma cama de casal, né? Onde eles estão dormindo. E eu tive a seguinte ideia. Como ele saiu e daqui a pouco ele já tá voltando, eu e a Lannis vai fingir que a gente tá se pegando debaixo do edredom. Meu Deus do céu. Ai, que não inventa moda. Ele vai surtar. Vai. Ele vai surtar. Vai muito. Sabe que ele vai vir pra cima de mim? Vai. Você acha? Vai, Mike. Pensa, se fosse ao contrário, se fosse a sua namorada, e ele fizesse isso? Bom, aí depende, né? Eu acho que daí vai mais da mulher, sabe? Ai, mas ó, nossa, Mike. Mas o que, que ele ia falar pra mim? Então, aí eu sei que sabe. Ah, não, não, mano, não, é arriscado. Galera, você tá vendo que essa trollagem vai ser pesada. Então, ó, já vou pedindo pra vocês deixar o like nesse vídeo. Se inscreve aqui no canal pra gente trazer mais trollagens. E segue a gente no Instagram também, tá aparecendo aqui em cima. E bom, o negócio é o seguinte, vamos começar a se preparar aqui. Ele tá pra chegar já, provavelmente ele vai chegar dentro de uns 10 a 15 minutos. E na hora que a gente escutar o barulho do carro dele chegando, a gente entra debaixo do edredom ali e espera ele entrar no quarto. E vamos ver a reação dele. Mano, essa trollagem vai ser top. Tá pronta? Não. Não muito, né? Não. Bom, vamos ver como que vai ser isso aí. Aguarde. Na hora que ele voltar aqui pra casa, ele vai se deparar com uma grande surpresa. Então, bora lá. Galera, o Anderson acabou de chegar, guardou o carro. E vamos deitar aqui com a Lannis antes que ele sobe pra pegar nós no fraco. Deixa o carro. Vem rápido. Lannis, fica um momento aqui, ó. Dá um momento aqui assim. Porra, tá acontecendo aqui, caralho? Porra, é essa? Mano, tá louco, ninguém vai sair daqui não. Que porra tá acontecendo aqui? Mano. O que tá acontecendo aqui? Calma. O que você tá fazendo aqui com ele? Mano, tava trocando a ideia aqui, tá ligado? O que você tá fazendo aqui os dois? Vai, explicação agora, vai. O que você tá fazendo aqui? Tá frio. Tá frio? Tô na coberta. Mano, eu tava conversando aqui com a Lannis, tá ligado? É que. Explica logo, cara, mano, não quero saber. É que você saiu? Daí eu passei aqui na porta aqui, ela tava aqui sozinha, tá ligado? Daí eu deitei aqui do lado dela pra gente conversar, pra falar de uns vídeos, sabe? Vai lá de vídeo, aí você acha que eu sou otário, é? Não, então, mas você pode ver que vai estar tá tudo de roupa, tá normal. O que você tá fazendo aí, mano? Fala. Tava frio, aí o Mike veio aqui. Que frio, mano. Que frio, aí, tio. Fui lá na chuva lá buscar bagulho pra vocês que estão em tiração aí. Não, que é essa? Você que é beber. Ah, mas e aí? Só eu ia, só. Mano, eu vou lá na mão pra voltar de bagulho, de boa. Fica tranquilo. Causando bagulho contra eu na maldade aí. Não é, mano. Não é, mas tava conversando aqui. Então, o que vocês estão fazendo aí, tio? Explica aí. Mano, a Lannis mostrou pra mim aqui. E se eu demoro mais um pouco? Por que que nós tava debaixo de coberta? Estou de roupa só porque eu demorei um pouco. Eu vou te explicar, tá ligado? Você viu o que tava fazendo aqui assim, né, mano? A Lannis tava contando pra mim de uma história
de um dia que ela foi no circo com a tia dela e tinha um anão dentro de uma caixa, tá ligado? E ele ficava fazendo assim, mano, tá ligado? O anão. E era isso que ela tava mostrando pra mim. Não é nada demais que você tá pensando. Nossa, cala a boca, velho. Cala a boca. Mano, não. Mano. Você tá viajando. É, mano, você tá confundindo, mano. Não, sério, não, mano. Você tá confundindo. Você não namora, bonitão? Eu namoro, mas... Eu sou menino nessas horas. Eu te expliquei, né? Essa ideia foi aí. Mas tava aqui conversando. Você acha que nós tava se pegando? Não, não tava não, eu sou tonto agora. Mas você viu ele se pegando? Cadê sua amiga? Você nem viu ele se pegando, ele tava aqui embaixo do quarto da gravação. Manda uma foto pra ela então, vocês sabem, manda aí. Mas meu celular tá lá no meu quarto. Manda aí uma foto, vamos ver o que ela vai achar disso. Mano, se você quiser eu explico tudo pra ela, não tem problema. O que, irmão? Vocês estavam os dois na cama aqui, tio. Mano, não tem nada demais, Anderson. Antes, não tem nada demais, mano. Vocês escutaram na minha cara, mano? Tá, Anderson. Calma o quê, tio? Uma foto de consideração do cara. Vou te falar, mano. Faz eu vim lá de São Paulo pra 7 horas de carro pra chegar aqui. Não, mano. Aí, tio. Não, mano. Não é assim, mas tá ligado? Eu tava conversando, tava filho. Conversando, mano, tá ligado? Tem outro lugar aqui na casa conversar no quarto, tio. Tá querendo esconder o quê dos mas outros, é mano? Mas eu tava aqui, aí ele veio pelo aqui. Pelo amor de Deus, tio. Mano, vai te falar a verdade, porra. Tá ligado? O quê? O máximo que eu relei nela foi que ela falou que acabou de parece que mexer no silicone, tá ligado? E ela pediu pra mim. Ela falou que fala mexeu aí. No silicone. Fala aí. Não foi? Não, fala. Não, calma, mano. Deixa eu explicar, calma. Não, calma. Mano, relaxa. Você nem esperou terminar de falar, cara de mano. Otário. Não, você tá emocionando, mano. Calma. Não, tá ligado? Vou lá buscar a p pra nós dois lá, chega aqui. Mano, espera, deixa ele falar. Mano, dá uma segurada aí. Sabe? Ela foi fez, parece que lipo, né? Que ela falou pra e mim. Você demora mais 5 minutos pra chegar e aí. E o silicone, tá ligado? Demora mais 5 minutos. O máximo que aconteceu, tá ligado? Nós é amigo, tá ligado? E ela pediu como amigo pra mim pegar e apertar assim e ver se ficou firme. Tá ligado? Foi o que eu fiz, mano. Eu, tipo, só foi isso. Tá escrito otário na minha cara aqui? Ué, mano, eu vi que tá tudo em cima mesmo, o peito, a bunda, tá ligado? Tem um cara de sorte, mano. Tem um cara. Não, calma aí, mano. Não, tem um cara de sorte, mano. Tem um cara de sorte. Eu tô te trolando. Seu puto. Falando o quê, cara? Você é embaixo do cobertor. É! Diferente, tá errado. Embaixo do cobertor de roupa. Ai! Diferente, tá errado, hein, tio? Vai se lascar vocês dois, irmão. Vem cá, é sério. Pô, toda hora. Ah, olha aqui. Nem cheguei no bagulho. Olha aqui, espera. Sei que você tá bravo. Ô, patati patatá, mãe. Olha que atenção. Você vai ver o vídeo inteiro, você vai ver que é só uma brincadeira. É brincadeira. Não fica ficar bravo, não. Prova então, prova. Eu e o Mike, tipo. Não, vou provar, vou te mostrar o vídeo, pô. Aí o Mike. Vou te mostrar o vídeo. Mostra o vídeo pra ele. Olha lá, rapaziada. Ô, Alan, você. Explica pra ele, pô, senão ele não vai acreditar em mim, não. Ele vai mostrar vídeo pra você, mas é porque a gente combinou e tal. Manda pra sua namorada aí também, manda. Não, eu vou mostrar. Ela vai ver o vídeo depois. Eu vou mostrar e eu ainda vou pedir pra ela pegar e deixar o like, mano. Eu visualizei como desculpa pra vídeo. E mas vai ter o começo do vídeo, né? Como que nós vamos fazer o começo do vídeo? Tem tudo, mano. Tem na hora que nós tramou a armada e tem a hora que nós deitou ali. Não pode perguntar pra toda equipe. Sabe que hora que a gente deitou? A hora que você terminou de estacionar o carro e tava subindo. Foi isso, foi. É, mano, você vai ver filmado. Você sabia que tá laricagem, ainda tem uma vídeo hoje em dia. Ué, mas né, não se pegou, não fez nada. Você vai ver no vídeo. Tá bom. Ixi. Vamos dar um abraço nele? Será que vai ficar bravo? Ele vai te moer, mano. Ô, mano! Volta aqui, Anderson! Vem cá! Anderson! Foi trollagem, mano. Foi trollagem. É zoeira, caralho. Ele é louco pra essas coisas. Mas não pra essas coisas, né? Então, mas sua namorada é louca também? Que ela me ajudou? Dá um beijinho. Dá beijinho. Mas, ó, fica susto, mano. É só pra ver mesmo o jeito que você ia reagir, tá ligado? Eu acho que só você não deu um soco porque na hora depois você falou pra ele, ô, cara. Na casa do cara, né? Ele também não dá. Mas, ó, pode ficar tranquilo que eu não avaliei silicone nenhum. Né? Não foi. Tá ligado? Eu tive que inventar a história do anão. É, nossa, a história do anão, eu juro por Deus que não, eu fiquei assim, ó. Mano, trouxe o Jack? Trouxe. Então, ó, vou te dar até um gelo de coco de presente ali pra você, nossa, você começar a brincar. Eu acho que devia dar um coco novo, né? Depois do sofrimento do cara. Nossa, pelo amor de Deus. Ei, tá boiado, uma chuva lá fora, mano. Essa Londrina. Caraca, mano, olha, você tá até suando. Tá. Alanis, boa, muito boa essa, hein? Muito boa mesmo, ó. Não precisa ficar bravo, mano. Relaxa. Eu acho que ele vai embora daqui a pouco já, se for depender.
arrependo. Não vai não, não vai não, mano. Não, chega, vamos gravar uns rachas, entendeu? Um drift. Rapaziada, deixa aí nos comentários. O que, que vocês fariam no lugar do antes? Eu tava banguela já, será? Acho que ele ainda teve um pouco de paciência, né, mano? Mas eu queria perder a paciência, eu tive que revelar aqui pra ele. Não precisa ficar bravo, mano. Não precisa ficar bravo. Ele ainda tá desconfiado. Olha a câmera. Ele ainda tá desconfiado, mas... Eu quero que acabe esse vídeo pra mim ver a câmera. Eu vou mostrar o vídeo aqui da câmera pra você. Você vai ver que tá tudo certo, beleza? Bom, rapaziada, vou encerrando esse vídeo por aqui. Deixa o likeão, se inscreve aqui no canal. Eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu. Fui.